bom dia, sejam bem-vindos à última aula do projeto Toca a Mexer em Casa. Pois é, nas últimas 10 semanas vocês tiveram aulas de vários professores Exit que vos puseram a mexer em casa. Hoje é a despedida e estão comigo. Eu sou a Margarida Martins e vou-vos dar uma aula de dancehall. Bora lá, aquecer-vos! Vamos lá então? 5, 6, 7, com frente! Mas não há problema porque muitos dos passos vocês já estão familiarizados. Aqui vamos nós para a primeira, uma variação de um passo que eu já dei anteriormente. O que é que fazemos? Aponta, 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 cabeça, cabeça. Ui, 5, 6, 7, 8. 1 e 2 e 3. 5, 6, 7, 8. 1 e 2 e 3. Daqui, limpo o joelho. 4, 5, 6, 7 e 1 e 2 e 3, 4. E de seguida, colamos o Pyro Prix, que já conhecem tão bem. Frente, frente, lado, 10. Portanto, o que é que acontece? Fazemos esta sequência 3 vezes. 5, 6, 7 e 1 e 2 e 3, 4. 5, 6, mais 2. 1 e 2 e 3, 4, 5, 6. É a última. 1 e 2 e 3. 4, 5, 6, 7, 8. Daqui, trocamos o passo para o Galley Swing. Mão no ombro, 10. Dois tempos. Mão no ombro, 10. E à terceira vez, demoramos o dobro do tempo. E estende bem o movimento, porque são 4 tempos. Ok? São estes os dois passos da primeira sequência da coreografia 2. Aqui vamos nós. 1 e 2 e 3. 4, 5, 6, 7, faltam 2. 1 e 2 e 3. 4, 5, 6. Vamos para o último. Pam, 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 chiqui, bum. Ha, 5, 6, 7, galley swing. 1, 2, 3, 4, estende. 5, 6, 7, 8. Só isto. Segunda sequência das 4 que vamos aprender hoje. O que é que nós fazemos? Arranca a perna e o braço aqui para a frente. Perna para a frente, braço para trás. Pode olhar para baixo ou não. 1, afasta. A seguir, cruza e descruza. 5, 6, 7 e frente, afasta, pam, pam. Ok, o que é que fazemos agora? Solta as mãos e é o pulso que ajuda ao movimento. E a perna contrária marca ao lado. Marca,
marca, marca. Ok, do início. 5, 6, 7 e 1, 2 e 3, cabeça, 4. 5, 6, 7, 8. Certo? 5, 6, 7 e 1, cá, pum, pum, cá, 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 cá. De seguida, o que é que fazemos? Signal de plane aqui. 1, 2, 3, 4. E é só descer. 5, 6, 7, 8. Ok? Pum, cá, pum, cá, ha, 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 ha. Não esquecer, reflete um bocadinho os joelhos, a visão é esta. Ok? Anca para a frente. 5, 6, 7, do início. 1, 2 e 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inala o avião. Signal de plane e desce. Mais uma, 1, 2 e 3. Cabeça, ha, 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 e hop, e hop, e ha, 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 ha. E termina assim a sequência 2. Vamos então à terceira sequência. Estamos, já passámos do meio, hein? Estamos quase. Lado, bate com os pulsos e volta. 5, 6, 7 e perna, pulsos, volta. Ok, o que é que esta perna vai fazer? Vai para cima e vamos fazer uma onda, tá? Início, 5, 6, 7 e lado, vum, pum, cá, pum, onda, cabeça. Voltava a cabeça. 4 step touch, a empurrar, 4, 3, 2 e repete, é só isto, pum, ha, pum, cá, vum, vum, cá, cá, e 4, 3, 2, a última. E pum, he, cá, pum, cá e onda. E 4, 3, 2, 1. Ok. Este passo e esta sequência fazem-se apenas duas vezes ao longo de toda a coreografia. Certo? E última sequência da coreografia de hoje. Já conhecem os passos? Vamos lá consolidar isto. Oh, Jesus. Boa. E paper bag. 1, e 2, e 3, e 4, 5, e 6, e 7. E repete. É tão simples quanto isso. 3, 4. Vai ao lado. 1, e 2, e 3, e começa. Última vez, para ficar bem seguro. 5, 6, 7, e esta é a quarta sequência da coreografia 2. Aqui vamos nós. E aqui vamos nós. Mais uma volta. 1, 2, 3, 4. Jesus. Para o lado e hop, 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 hop. E fica fechadíssimo. Prontos para dançar? Bora lá. E como sempre, tenho aqui os meus assistentes. Prontos para dançarem comigo. Bora lá! 5, 6, 7, 8. Mais dois. Thank you.
chegamos ao final da aula de hoje e ao final do projeto Toca a Mexer em Casa. Hoje foi a aula número 50. Espero que tenham gostado de estar connosco ao longo desta jornada. Em nome das Exit, estou muito agradecida e espero ver-vos em breve, nunca se sabe. Beijinhos!